vem, vai começar o segundo tempo, só pra Latinha, seu CDM! Campeonato Brasileiro. Montijo pra cobrança, do mesmo lugar, da mesma distância, agora só trocou o homem na frente da bola, Montijo levantou no segundo pau, olha o Anselmo Ramon, não alcança, tenta sair no contra-ataque, economia para sua obra, ArcelorMittal, líder mundial na indústria do aço, olha a bola chegando pra Paris, Paris, o gol, Montijo, atenção, suspendeu para o interior da grande área, tirou a defesa, vai cair de fora da área, Roger meteu pro gol para fora, olha a bola esticada para Thiago Feltri, ataque perigoso do Atlético Goianiense, Thiago Feltri rasante, Anselmo pela linha de fundo, olha o Montijo entregando para Elber, Elber buscando no segundo pau, olha tentando a bicicleta pela linha de fundo, Anselmo Ramon, olha a bola esticada na esquerda para Roger, Roger desceu, atenção, driblou, passou, carregou, meteu a cruzada para a boca do gol, chega o zagueiro, Vida! Diego Renan sai correndo atrás da bola, recupera a posse de bola, encostou o Montijo, ele dá um driblinho curto e rolou na frontal da área para o Montijo, colocou para fora! Na meia, atenção para onde está colocado ali o jogador Vitor Júnior, atravessou na boca do gol, a bola passa pela grande área, voltou, Rafael Cruz no segundo pau, chega, cortou a defesa, voltou para Thiago Feltri, segue com perigo, o Atlético Goianiense ouve um desvio ali, Jusão está marcando o escanteio, o Atlético de Goiás agora ferve em cima, vai todo para o campo de ataque, olha a bola cabeceada para o gol, cortou Diego Renan no meio do caminho, voltou para Felipe, na meia lua da grande área, chega para Roger, anunciando para daqui, acessando, olha a bola de Vida, metida pela meia direita, atenção, virou para o gol, Felipe, gol do Atlético Goianiense, Felipe, camisa número 11, outra vez o apagão no campo de retaguarda do Cruzeiro, aos 21 minutos o Atlético Goianiense está outra vez na frente do placar. Você tem aí o Montijo que joga, mas a gente já percebe que o gramado pesado, o campo pesado, Montijo cansa um pouco, mas ele é o craque e dos pés ele pode ainda sair essa salvação do empate cruzeirense. Bola, à direita das cabines de rádio, lá vem Montijo, levantou para a boca do gol! Anselmo Ramon empata o jogo! Na cobrança do escanteio de Montijo, a chegada de Ernesto Farias, a chegada de Anselmo Ramon, Anselmo Ramon pro gol, aos 25, 25 minutos do segundo tempo, Anselmo Ramon, camisa número 9, empata o jogo outra vez na Arena do Jacaré. Olha o Diego Renan, atenção, esquentou ali fora da área, passa a bola à frente do gol do goleiro Márcio, vai embora pela linha de fundo. Para Diego Renan, quem sabe o Cruzeiro agora, encaixa bem, para Anselmo Ramon, vem pela linha lateral, atenção, meteu para o gol. Chute da esquerda para a direita, enviesado, fez um papo nas redes do goleiro Márcio. Cruzeiro chega à vitória aos 29 minutos do segundo tempo. Golaço de Anselmo Ramon. Olha o Atlético Paranaense chegando perigosamente, a bola ficou para Sabe, levantou para a boca do gol pela linha de fundo.
O Júlio também faz parte do mundo do futebol. Ele que é empresário de alguns jogadores, sempre aqui do Jacaré acompanhando e hoje acompanhou de perto aí essa vitória do Cruzeiro por 3-2. Qual a sua avaliação, Júlio? Você que é um homem que entende realmente, principalmente de craque, o que você achou dessa partida? Não, uma bela partida, né? E o Cruzeiro teve mérito, teve duas vezes atrás do placar e a mexida do treinador do Cruzeiro foi fundamental para a vitória. Qual jogador que você viu que destacou mais aí? A gente viu que no Atlético do Paraná, até um jogador que passou pelo Cruzeiro e fez a diferença. Agora no Cruzeiro, o que você viu hoje assim de excepcional? Na minha opinião, acho que o Roger saiu do banco para poder agregar valor na equipe. E o Cruzeiro fez uma bela partida após a mexida do treinador. Situação difícil no Campeonato Mineiro, tanto Cruzeiro, Atlético, América, e agora essa semana é uma semana para que eles possam respirar. Você acha que dá para acreditar aí no melhor posicionamento dos mineiros aí, com a situação de não cair nem pelo menos o Atlético e o Cruzeiro? Com certeza. Nessa reta final aí a gente vai torcer para os clubes de Minas aí reagirem, né? E com a força que eles têm, eles vão, se Deus quiser, terminar bem aí. Você que convive diariamente aí com os jogadores de futebol, o que nesse momento esses times têm que fazer de esse tete a tete com o jogador aí para que possa ter garra, possa ter esse desprendimento que teve no Cruzeiro hoje, para que esses jogadores possam somar mesmo e trazer vitórias? O momento é de passar confiança para o atleta, né? É um momento agora que é reta final de campeonato, né? Então é a parte psicológica que vai pesar nesse momento. Ok, um abraço, Hugo. Um abraço, prazer falar com vocês aí, com todos aqui de Sete Lagoas. Obrigado. Uma cidade que a gente tem um carinho especial aí. Final do sofrimento, ele também, que é um cruzeirense que está sempre aqui marcando presença e trazendo sua força. Final de conta, agora pelo menos uma semana tranquila, né? Vamos ver se agora a gente pode, a partir desse resultado, só subir. Com certeza, foi um jogo, vou te falar sinceramente, aliás, esse jogo me lembrou Cruzeiro e São Paulo. Cruzeiro saiu atrás, só que esse aqui foi diferente. O Cruzeiro terminou com vantagem. 12 partidas, na 12ª, finalmente vieram os 3 pontos. Eu espero que agora seja a redenção do Cruzeiro, muito embora ele tenha 2 compromissos fora de casa. Um deles é um time contra o qual ele regula bem, que é o Flamengo, e tem o Botafogo. Agora que venham os adversários, o Cruzeiro está vivo. Essa situação dos mineiros, tanto Cruzeiro e Atlético, você acha que consegue sair fora? Olha, eu espero que o Cruzeiro saia o mais rapidamente possível. Agora o outro, quanto mais demorar, quanto mais sofrimento tiver para mim, é melhor. Eu espero que o Cruzeiro, aliás o Cruzeiro, me deixou numa situação que eu não vivi há muito tempo. Ter que torcer por ele e contra todos os adversários. Eu nunca me lembro, nesses meus 58 anos, de viver numa situação como essa. Seu destaque para esse jogo de hoje foi quem? Olha, meu destaque é Anselmo Ramon, fez 2 gols. Poderia ter feito mais gols se ele tivesse um pouco mais de frieza, mais um pouco mais de calma, de tranquilidade. Mas eu destaco no cômputo geral, além do Anselmo Ramon, Montijo, que saiu mais uma vez exaurido. E no frigir dos ovos, para arrematar, a garra do time. O time perseguiu o resultado o tempo inteiro. E a torcida atrás. Raça que foi jogada dentro de campo, junto com a torcida que também veio, nos incentivou desde o início do jogo e acabou sendo fundamental para essa vitória. Saindo aqui do vestiário, vamos pegar a fala do treinador do Cruzeiro, Wagner Mancini. A entrega dos atletas, isso foi fundamental, o apoio do torcedor e a entrega dos atletas. Final de mais uma cobertura direto da Arena do Jacaré, Cruzeiro venceu por 3-2. Segundo o técnico Mancini, o que realmente retrata essa partida do Cruzeiro, essa vitória tão esperada, foi a entrega dos seus jogadores. Nós fizemos o nosso papel mais uma vez, estar aqui acompanhando o Cruzeiro e torcendo para que os times mineiros possam sair dessa situação delicada e viver uma situação mais tranquila no Campeonato Brasileiro. Agradecemos a você que acompanha sempre conosco e continue sempre aí ligado no canal 13, TV Sete Lagoas, a TV dos Netos. Até a próxima então.